Aprendi com o meu pai que o árbitro é ladrão e a mãe dele é uma prostituta. Aprendi com a minha mãe que os jogadores da outra equipa merecem morrer. Aprendi com o meu tio que ser um bom adepto é beber até cair. Aprendi com o meu avô que dizer palavrões faz parte do jogo. Aprendi com o meu padrinho que um jogador preto deve ser chamado de macaco. Maus modelos no desporto levam à perpetuação de comportamentos violentos e discriminatórios. Não seja um poli de bancada e não ensine ninguém a ser. Sabe que com 25€ em compras com a app Lidl Plus pode ganhar uma casa? Ganhámos uma casa! Parabéns. Quem nunca chega a acreditar que por cada 25€ em compras com a app Lidl Plus pode ganhar uma casa na Remax por semana. Concurso Casas Lidl. O que mais custa é acreditar. Lidl, mais para si. Vida há só uma. Por isso acreditamos que todos merecemos vivê-la com a segurança e proteção que só um seguro de qualidade pode oferecer. Com 100 anos de atividade em Portugal, a Una Seguros sabe que cada uma das suas necessidades tem uma solução. Facilitamos a sua relação com os seguros para que possa viver a vida em pleno. Somos Una, porque cada pessoa é única. A vida é movimento. É estar sempre ativo, sempre dinâmico. Tenhas a idade que tenhas, mantém a tua atitude positiva, a tua vitalidade e a tua força de vontade. Não deixes que nenhum obstáculo ou dificuldade te detenham. Porque quando te moves, o mundo move-se contigo. É assim que sonhos, ideias e projetos se tornam realidade e fluem como a água. Porque somos como a água. Sempre em movimento. Junta-te ao Movimento Vitalis. Thank you.
aprendi com o meu pai que o árbitro é ladrão e a mãe dele é uma prostituta. Aprendi com a minha mãe que os jogadores da outra equipa merecem morrer. Aprendi com o meu tio que ser um bom adepto é beber até cair. Aprendi com o meu avô que dizer palavrões faz parte do jogo. Aprendi com o meu padrinho que um jogador preto deve ser chamado de macaco. Maus modelos no desporto levam à perpetuação de comportamentos violentos e discriminatórios. Não seja um poli de bancada e não ensine ninguém a ser. Sabe que com 25€ em compras com a app Lidl Plus pode ganhar uma casa? Ganhámos uma casa! Parabéns. Quem nunca chega a acreditar que por cada 25€ em compras com a app Lidl Plus pode ganhar uma casa na Remax por semana. Concurso Casas Lidl. O que mais custa é acreditar. Lidl, mais para si. Levem-me o chão. Levem-me os meus melhores anos. Levem-me a família e amigos. Mas levem-me apoio. Levem-me mais longe. Levem-me força. Levem-me garra. Levem-me gritos e aplausos. Levem-me a bandeira e o hino. Levem-me em braços, levem-me em lágrimas, porque só há um motivo para baixar a cabeça. O desporto tem todo o nosso apoio. Thank you.
Thank you.
Aprendi com o meu pai que o árbitro é ladrão e a mãe dele é uma prostituta. Aprendi com a minha mãe que os jogadores da outra equipa merecem morrer. Aprendi com o meu tio que ser um bom adepto é beber até cair. Aprendi com o meu avô que dizer palavrões faz parte do jogo. Aprendi com o meu padrinho que um jogador preto deve ser chamado de macaco. Maus modelos no desporto levam à perpetuação de comportamentos violentos e discriminatórios. Não seja um poli de bancada e não ensine ninguém a ser. A vida é movimento. É estar sempre ativo, sempre dinâmico. Tenhas a idade que tenhas, mantém a tua atitude positiva, a tua vitalidade e a tua força de vontade. Não deixes que nenhum obstáculo ou dificuldade te detenham, porque quando te moves, o mundo move-se contigo. É assim que sonhos, ideias e projetos se tornam realidade e fluem como a água. Porque somos como a água, sempre em movimento. Junta-te ao Movimento Vitalis.